Do meu lado direito está Jonão e The Good Father. Do meu lado esquerdo, Luan e Mirage. Quem começa? Jonão na voz, bate e volta, violento, DJ. E aí, família, chega junto, ó. Eu chego tipo um chicano no Lowrider. Estranho batalhar com o cover do Florida. É isso aqui, mano, que eu dou um show. E o seu nível low. Logo no que é cica, entende a referência. Gustavo vai rimando e mostra assistência. É uma coisa que você nunca vai fazer na sua vida, porque bateu de frente e cê não representa mais. Infelizmente, moleque, cê não corta a starter. Só que, mano, eu chavaeiro só com o Lowrider. Cê presta atenção que eu passo a minha dica. Agora é dedo na sua cara e dedo na ferida. Cê presta atenção que eu tô batendo de frente. Seu pensamento nessa batalha que tá ausente. Por isso pode pra você é mongol. Infelizmente, mano, não manda na rima, vai pro futebol. Mas cê tá ligado, eu trago a sentença. É ausente, pra ganhar nem preciso trazer presença. Então fica na sua, pode pá. Cê sabe nas batalhas, camarada, eu venho pra maltratar. Porque cê tá ligado nessa ação. É o Luan Santana, mas sou meteoro da destruição. Não é compaixão, melhor você parar. Cê tá ligado, nunca vai ter como me passar. Mano, de novo rima, clichê. Eu chego pesado, tá ligado, Jonão. Você vai ver, mandou já essa, lá no parafuso. Eu chego pesado, tá ligado, cabo louco, você é defunto. Mas é, essa que é a competência. Chego pesado, moleque, cê não tá com assistência. Mas assim, ó, cê chega aqui nessa sessão. Usa um good escada, mano, você é um vacilão. Isso é vacilão, é que você é escroto. Sabe, mano, que a sua boca é de esgoto. Por quê? Seu reto aqui é torto. Porque nós é defunto e hoje nós vivemos. Agora, mano, eu te bato nesse instante. Te bato tanto que agora eu vou fazer um novo Big Bang. Então presta atenção, aqui é criação. É mic na mão, sempre eu uso a mão. Aê, a sua rima é toda errada. Cê quer falar que eu faço o Gustavo de espada? Até porque esse cara é escroto. Esses dois são tão ruins que nem tem como um ajudar o outro. É, mano, mas você tá enganado. Eu evoluí, tá ligado? E o meu anjo tá mais alto, mas assim, ó. Tá voando, tá ligado? Eu chego pesado e as rimas já intercalo, mas assim, ó. Essa aqui é a função. É isso então! Luan terminou! Luan volta! Vai, DJ! Essa que é a resposta. Eu chego aqui, tá ligado, moleque? Cê já tá de costa, mas assim, ó. E aí eu mato o pé. Cê tá ligado, moleque? Essa que é a cena, não dá pro seu. Mas ó, essa que é a função. Cê tá ligado, eu aguento escada, mano. E você vacilou, mas ó, essa que é da sessão. Você é fraco hoje, eu te deixo aqui no chão. Cê fala que eu sou vacilão, é um proceder. Eu não te chamo de vacilão porque é mais da hora do que você. Se o cara fosse um vacilão, cê tá ligado? Pois agora eu vou chegando nessa ação. Toda vez você sabe que é falado, Jonão e tu. Até porque o freestyle aqui é de norte a sul. Não tem problema, é o seu Mirage tá em choque. Mas hoje tá na mira e hoje toma rap shot. Pode pá, Mirage tá em choque. Só que infelizmente agora eu vou decretar a sua morte. Cê presta atenção, aqui é Diamond de lado. Só que seu pensamento não tá minerado. Cê presta atenção, eu tenho meu argumento. Infelizmente cê não tem falta de talento. Por isso vocês estão debatendo. E agora, moleque, nessa condição eu tô me perdendo. Agora tá até assumindo que eu não tenho talento. Tá falhando aqui no movimento. Porque eu tô chegando, presta atenção. Mesmo com sete olhos, você não manda uma visão. Seu cuzão, porque aqui você não tem cultura. Sabe, mano, que a nomenclatura. Porque então para de frescura. Me mata que eu revivo com raio caindo na minha sepultura. Raio, mano, qual que é da verdade? Você não é ator, tá ligado, mano? Não tem sacanagem, mas assim, ó. Eu sou o time, tá ligado? Hoje eu tiro o seu martelo e você fica bocado. Mano, para de ser idiota. Os dois é o Thor, que só traz as ideias tortas. Aí é complicado, então fica na sua, tá ligado? Meu parceiro, contesta, cê só atua. Sete olhos, você não é feroz. Não preciso de sete olhos, eu me garanto com a minha voz. Cê presta atenção, para de falar da minha rima. Infelizmente essas ideias nunca anima. Nunca anima, e aqui você é o demente. Garante com a voz, não manda nada eficiente. Cê tá ligado, parça, que aqui é tipo escudo. Garante com a sua voz, parece até que cê é mudo. Aff, Maria.
Tu tá maluco? Família, vocês ouviram, vocês estão ligados como é que funciona? Pela ordem, barulho para Mirage e Luan. Barulho para Jonão e The Good Father. Jonão e The Good Father estão na próxima.